Então, o tão esperado dia chegou. É hoje que vamos celebrar e oficializar a aliança do nosso amor perante a Deus. Para quem acompanhou a nossa história de perto, sabe que esse momento é o mais esperado que um final feliz de uma novela. Porque é real, porque é lindo, porque não há nada mais inspirador do que ver os nossos sonhos se transformando em realidade. Que nossa união seja iluminada e abençoada. Que nunca nos falte serenidade, paz e saúde. E que o amor nos mantenha sempre unidos, como hoje. Te amo muito. Conhecemos aqui na comunidade mesmo, na igreja, nos jogos de bola. Te conhecemos lá na comunidade, né? Ele foi, se vimos, trocamos olhares, né? E foi conversando, foi fluindo, né? Foi meio... um sorriso. Te chamou atenção, Dan? Mais o sorriso, personalidade, assim. Dia a dia, né? Sem chegado na comunidade e apareceu lá todo pomposo e foi. Sozinho, a gente demorou assim, né? Mas por casa mesmo, namoro de casa. A serenidade no olhar dele, a paz, a tranquilidade. Não, ela é uma pessoa calma e bem sossegada. Tirando quando fica nervosa, né? Daí ninguém segura. Acho que acalma. Ele acalma, com certeza. Ele não perde o controle. A gente tá agitada, mas ele tá tranquilo. É o jeito, né? Conversa, né? Não falta assunto, né? Sempre flui, né? Não é aquele negócio forçado, né? É um negócio contínuo, fácil, bom de ser, né? A conversa é boa. Mas olha, foi. Chegar foi fácil, o problema foi sair. Convencer o sogro. Ele foi e foi pedir pro meu pai, né? E venceu ele no cansaço mesmo, até nós estávamos falando antes com a Silvia. Daí o pai foi dormir e daí ele pediu pra mãe. É, mas foi. Foi assim, não imaginava, não sabia que ele estava indo lá também, mas a gente fica muito feliz. Um dia de noitezinha, não sei, não vou te dizer detalhes que eu não lembro, só sei que eu saí tarde de lá, demorei a conversar com o senhor. Depois de um bom chimarrão, bastante papo, daí sim, meio enrolado.
Hoje está sendo alegre, né? Tem bastante gente chegando e vai chegar mais. E vamos festejar e vamos formar uma união, né? Fazer valer para a vida inteira agora, né? Tá muito feliz. Tá. O noivado foi, acho que se eu não me engano, no terceiro ano que ele me pediu em noivado, terceiro ano de namoro. E daí mais um ano daí que a gente foi vendo, daí resolvemos casar e fomos atrás e tudo. Também não sabia. Também não sabia. Apareceu lá e depois a sogra e o sogro apareceram e eu não fazia ideia também, não fazia ideia, mas a gente, eu amei a surpresa. É companheirismo, é o dia a dia, é a alegria assim, de viver junto. Como minha esposa, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias,
da nossa vida. Eu, Vanderleia, que recebo Renan como meu esposo, e te prometo ser fiel, amar-te e respeitar-te na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias. Querida, recebe esta aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Querida, recebe essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Cause all that I want is for you to be happy.
Queria dizer, né, que a gente tá passando já por uma boa caminhada juntos e vamos agora dar um passo à frente e continuar assim sendo como a gente é sempre, se amando, se gostando, não tem muito. A gente vai continuar sendo assim do jeito que a gente é, sempre amigo, parceiro. E só que eu amo muito ela e é pra vida toda. Então, amor, hoje chegou o nosso dia. Levamos 2 anos. Mas finalmente vamos oficializar. Muito feliz. E que essa noite seja maravilhosa. Te amo muito.